expectativa a melhor possível. Acho que a equipe toda tem treinado muito forte, com muita disposição e motivação. Creio que, se Deus quiser, vamos fazer uma temporada muito boa. Temos trabalhado bastante, a equipe tá se readaptando aí nessa primeira semana, mas com trabalhos muito fortes, mas apesar de tudo, a equipe vem muito motivada aí para essa temporada. Treinando dois períodos, treinamentos muito fortes, musculação depois do treino, sem descanso. Estamos concentrados também, que dá para a gente descansar bem, então os treinos têm sido aí bem fortes, mas é para o nosso bem, então todo mundo tá bem ciente disso.